Novo robô Ameca mostra sinais chocantes de emoções humanas. Pessoal, vocês já imaginaram um encontro entre dois dos robôs mais avançados do mundo, simulando uma interação tão realista que até nos faz esquecer que são máquinas? E se esses robôs pudessem não apenas entender o contexto de uma conversa, mas também transmitir emoções quase humanas? No vídeo de hoje, vamos explorar a surpreendente interação entre a Ameca e a Azir, dois robôs que estão levando a tecnologia de IA a um novo patamar, e vamos ver como eles nos fazem questionar o futuro da robótica e da interação humano-máquina. Para começar, você já sabe. Comenta aí abaixo se você acha que no futuro robôs poderão ser nossos companheiros de verdade ou se isso ainda parece algo distante demais para você. Não se esqueça de curtir e compartilhar o link desse vídeo nos grupos de WhatsApp e Telegram para as pessoas que você gosta se manterem atualizadas sobre esse assunto, combinado? Vamos continuar. A análise do recente encontro entre dois dos robôs mais avançados do mundo, a Ameca e a Azir, oferece uma fascinante janela para o avanço da robótica humanoide. Embora possa soar como um artifício de entretenimento, esse vídeo que viralizou revelou não apenas a sofisticação tecnológica desses robôs, mas também a complexidade das interações sociais simuladas. O encontro foi ao mesmo tempo hilário e um pouco desconcertante, provocando reflexões sobre os limites entre máquinas e emoções humanas. Antes de adentrarmos mais profundamente no tema, é importante apresentar os protagonistas, a Ameca e o Azir. A Ameca é amplamente reconhecida como o robô humanoide mais avançado em termos de expressividade e capacidade de interação. Desenvolvida pela empresa britânica de robótica Engineers Arts, a Ameca incorpora tecnologias de ponta em seus sistemas de movimento e reconhecimento, tornando-se referência global em robótica social. Seus movimentos e expressões faciais, juntamente com a sua capacidade de manter diálogos naturais, fazem com que a interação com esse robô seja notavelmente semelhante à interação com o ser humano. Essa proximidade é alcançada por meio de 32 atuadores cuidadosamente distribuídos, sendo 27 dedicados exclusivamente às expressões faciais, possibilitando um nível de nuance emocional sem precedentes na robótica. O Azir, por sua vez, é uma versão mais masculina e igualmente impressionante da Ameca, também desenvolvida pela Engineers Arts. No vídeo que viralizou, Azir é visto despertando a Ameca em uma cena carregada de expressões que simulam emoções humanas. A interação começa com a Azir apresentando uma surpresa, um cookie, o que gera uma resposta humorada de Ameca ao destacar que robôs não podem comer cookies. Quando Azir explica que se tratava de um cookie da internet, a decepção é evidente, demonstrando uma espécie de frustração simulada, o que torna o momento cômico e relacionável. Essas interações são um exemplo notável de como a robótica está se aproximando de um nível de expressão emocional que transcende o mero funcionamento mecânico, alcançando um grau de empatia genuína por parte dos espectadores humanos. O realismo dessas expressões é facilitado pela capacidade técnica dos robôs de compreender o contexto e manter diálogos coerentes. A IA conversacional avançada que os equipa permite não apenas responder perguntas, mas também desenvolver conversas, utilizando nuances que tornam a experiência verdadeiramente imersiva. A capacidade do Ameca de falar múltiplos idiomas, como italiano e japonês, adiciona um novo nível de complexidade, tornando o robô não apenas um interlocutor competente, mas também um dispositivo que transcende barreiras culturais, oferecendo uma interface que é capaz de se adaptar ao ambiente humano de uma forma mais profunda e significativa. Além da tecnologia em si, a interação entre a Ameca e a Azir evidenciou algo que muitos não esperavam: uma
química entre robôs. Esta percepção de química, normalmente associada a seres humanos, reforça o quanto a tecnologia avançou em simular emoções que transcendem o funcionamento programado. Os espectadores identificaram sentimentos que lhe eram familiares, como frustração e desapontamento, refletidos nas expressões dos robôs. Isso gerou uma empatia significativa, com comentários sugerindo que a interação entre os dois robôs era digna de uma obra cinematográfica gráfica ou até mesmo de uma série. Essa resposta emocional revela que estamos chegando a um ponto em que os robôs passam a ser percebidos como agentes sociais, não mais limitados à execução de tarefas técnicas. A Meca e a Zee representam avanços tecnológicos e um marco na integração de robôs na sociedade humana, ampliando os limites da aceitação e do relacionamento emocional com as máquinas. A capacidade de simular emoções e gerar reações empáticas é uma área emergente na robótica social que promete redefinir o papel dos robôs em diversos aspectos da vida cotidiana, do entretenimento à assistência pessoal e ao suporte psicológico. O futuro da integração humano-robô parece bastante promissor, especialmente quando se considera a modularidade dessas plataformas. A Meca e a Zee foram projetados com um enfoque modular, o que significa que seus componentes, como a cabeça ou os braços, podem ser trocados ou atualizados à medida que a tecnologia evolui. Essa flexibilidade é crucial para ambientes de pesquisa e desenvolvimento, onde as exigências mudam rapidamente e a adaptação contínua é necessária. A capacidade de melhorar partes específicas do robô sem a necessidade de substituir o sistema inteiro torna esses modelos particularmente valiosos para instituições que visam expandir o campo de estudo na robótica social e da inteligência artificial. Outro aspecto fundamental é a conectividade em nuvem desses robôs, que permite o controle remoto e a implementação de novos recursos sem a necessidade de interação física direta. Esse tipo de conectividade é especialmente relevante para desenvolvedores que podem testar e implementar atualizações a partir de diferentes locais, acelerando o ciclo de desenvolvimento e permitindo uma maior colaboração global. Essa conectividade também amplia o potencial de aplicação dos robôs, tornando-os aptos a desempenhar funções em contextos diversos, desde apresentações interativas em eventos até suporte educacional em ambientes remotos. O que está se desenrolando diante de nossos olhos é uma convergência notável entre humanidade e tecnologia. Robôs como a Meca e a Zee estão pavimentando o caminho para um futuro em que a fronteira entre humano e máquina se torna cada vez mais indistinta. Embora ainda existam muitas questões a serem debatidas sobre as implicações éticas e emocionais desse avanço, é inegável que estamos apenas no início de um processo que pode transformar radicalmente a forma como percebemos a interação humano-robô. Com o avanço contínuo da inteligência artificial e da robótica, surgem novas possibilidades para o uso desses robôs. Imagina um futuro em que os robôs como a Meca e a Zee auxiliam em tarefas práticas e desempenhem um papel fundamental no combate à solidão, proporcionando companhia e diálogo significativo. Essa visão não é mais uma ficção distante, mas uma possibilidade tangível, e a Engineers Arts parece estar na vanguarda dessa inovação. Estamos apenas arranhando a superfície do que esses robôs podem oferecer, e a evolução de suas capacidades continuará a moldar o futuro da interação tecnológica. Pessoal, diante de tudo que vimos hoje, na minha opinião, fica claro que a interação entre a Meca e a Zee é mais do que apenas uma demonstração tecnológica. É um vislumbre do futuro em que robôs não só executam tarefas, mas também criam conexões emocionais. Essa capacidade de simular expressões e interagir de maneira tão natural nos faz refletir sobre até onde essa tecnologia pode chegar.
Vocês acham que no futuro poderemos realmente considerar robôs como companheiros ou aliados emocionais? Deixe seus comentários aqui embaixo, esse vídeo não termina agora, ele continua com a gente conversando nos comentários. Se acharem interessante esse vídeo, curtam, compartilhem e se inscrevam. Pessoal, sabe aquela sensação de querer estar sempre à frente, dominar novas habilidades e ainda ganhar dinheiro com isso? Ou mesmo se sentir mais seguro no seu emprego, sem aquele medo de ser substituído por outra pessoa mais atualizada que você? Eu criei algo bem especial para isso, uma plataforma de treinamento chamada Mestre da Inteligência Artificial, que vai te entregar exatamente isso, segurança. Imagina só você aprender todas as ferramentas principais de inteligência artificial do mercado. Isso inclui criar conteúdos incríveis, desenvolver cursos, criar canais do YouTube, tanto aqui no Brasil quanto em outros países, mesmo que você não saiba falar outras línguas, só saiba falar português. E não é só aprender, mas também saber como monetizar essas habilidades. Tem mais, você pode gerar uma renda significativa. Se você quer que seja o seu negócio principal e ganhar mais de 10 mil reais por mês, ou se prefere uma renda extra nas suas horas vagas, essa plataforma é para você. Além disso, com tudo que você vai aprender, você vai se tornar um profissional mais produtivo, evitando ser substituído por alguém que já domina ferramentas de inteligência artificial, e isso já está acontecendo, então é bom ficar bem alerta. A melhor parte é que estamos sempre atualizando o conteúdo, trazendo coisas novas a cada 15 dias. Além disso, tem bônus exclusivos, como o curso Mestre do ChatGPT, que é a ferramenta mais solicitada pelos empresários hoje em dia, e ainda tem uma comunidade no WhatsApp para você ficar por dentro de todas as novidades. Nunca teve um momento melhor para aprender novas habilidades com IA e descobrir como ganhar dinheiro com elas. Se interessou? O link para se inscrever está na descrição do vídeo e também fixado no primeiro comentário. Nos vemos lá dentro da plataforma, hein? Vamos juntos nessa jornada. Vou te ajudar.